algo ali, pessoal. Eu tenho quase certeza que eu vi algo aqui, ó. Eu resolvi, pessoal, tá fazendo uma estrada aqui pra colocar pra vocês. Cara, e olha isso, cara. Eu vi algo aqui, ó. Eu tenho quase certeza que eu vi algo aqui. Aqui, pessoal, que eu vi. Eu tenho quase certeza que foi mais ou menos por aqui, ó. Porque eu tava no começo aqui da subida, tava nesse topo aqui, tá vendo? Foi mais ou menos por aqui, pessoal. Você é louco? O site tá lá em cima, ó. Quase não dá pra ver. Você é louco? Olha a distância. Tá lá em cima, ó. Não dá pra ver direito. Mas foi por aqui que eu vi, ó. Tenho quase certeza, pessoal. Cara, olha isso, cara. Olha isso. Algo aqui, ó. Tá me seguindo. Tá me seguindo, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Tem algo que tá me seguindo aqui, ó. Você é louco. Minha nossa. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, você é louco. É isso aí. We'll be right back.
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui na frente do local porque aqui é Invocação do Mal, certo? A última filmagem foi obscuro que aconteceu aqui nesse local, certo? Da entidade aparecer por trás de mim, cara, foi obscuro. E as coisas que eu passei aqui nesse local, certo? Estou retornando aqui por um sentimento que eu tive de fazer rápido uma volta nesse local. Espero estar conseguindo algo para vocês, ok, pessoal? Fiquei também muito assim, cara, daquela bola branca que apareceu e saiu queimando o céu na minha frente, onde pegou som muito pouco ali para vocês, certo? Mas é isso. São coisas raras, difíceis de conseguir captar. E eu espero conseguir algo para vocês mais uma vez aqui. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Porta aberta, pessoal. Olha isso. Um odor forte aqui. Tá um odor bem forte aqui nesse lugar. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Olha isso. Sofá na mesma posição e a quantidade de abelha que voou aqui, cara. Cê é louco. Olha isso. Faz quanto tempo que isso aqui aconteceu, pessoal? E olha aqui, ó. Você é louco. Opa. Estranho. Olha isso, que estranho. Parece que algo se arrastou aqui, ó. Vocês estão vendo? Olha isso. Parece que algo se rastejou, se arrastou pra lá. Muito estranho isso. Tá uma temperatura bem quente aqui. Opa, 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 opa. Cara. Tamanho dessa marimbondo, cara. Foi pra fora. Você é louco, cara. Ah, isso dói a ferroada dessa marimbondo, hein, cara. Você é louco, mano. Ah, eu falo, cara, que o lugar é obscuro aqui, pessoal. É louco, minha cabeça veio doer agora. Opa, eu tô escutando algo, hein? Eu tô escutando algo. Escuta, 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 escuta. Ai, minha nossa. E olha isso. E olha isso. Olha isso. Hã? Cara, você é louco. Olha aqui, ó. Cara, já me embrulhou o estômago. Cara, o que eu passei no vídeo ali foi forte, cara. Vocês não têm noção. Opa. Opa. Ai. Opa, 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 opa. Sentimento forte. Cara, que isso, mano? Cara.
impressionante. Cara, o que eu vi ali, pessoal? Opa, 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 opa. Olha, nossa. Você é louco? Opa, me parece que eu tô vendo algo lá, pessoal. Eu tô vendo algo lá, olha lá. Olha lá, cara, olha isso. Olha isso andando, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha lá, cara. Olha isso, eu tô inteiro arrepiado, minha nossa, cara. Ai, minha nossa, cara do céu, entrou aqui, ó, eu tenho certeza que entrou aqui, pessoal. Cara, eu tenho certeza, eu vim entrando aqui, cara do céu, meu corpo chega a estar mole, cara. Minha nossa, olha isso, cara, olha isso, pessoal. Carmen, olha lá, olha lá, olha lá. Cara, impressionante, cara. Impressionante. Olha bem o chão, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, quase me desculpa o coração agora. Olha isso. Oh, rapaz. Vou mostrar pra vocês, cara. A invocação tá ali ao lado. Essa casa faz parte, certo? E as abelhas aqui voando, cara. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso. Existe um pentagrama aqui. Ai, cara. Meu estômago tá retorcendo, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, eu já vi esse saco subir na minha frente aqui, ó. Esse negócio de plástico aqui, ó. Ficar dessa altura. Cara, foi obscuro, pessoal. Foi obscuro. Eu sei que voz tá aqui. Cara, eu tô impressionado com isso. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Ai. Cara do céu, é a primeira vez que eu tenho um contato aqui nesse local. Apesar que eu tive uma primeira vez, a minha primeira gravação aqui, eu tive algo muito parecido, pessoal. Minha cabeça tá doendo, cara. E a altura do mato aqui, ó. Cara, é obscuro aqui no fundo, cara. Olha aqui pra vocês verem como é que é em cima. Olha isso, olha isso. Você é louco, mano. Oh, tem um beija-flor aqui, caralho. Ele acabou saindo do ninho. Volta, volta pro ninho, volta pro ninho. Cara, que coisa. Tadinho. Ele vai ficar se batendo, pessoal. Deixa eu clarear pra lá. Eu acho que ele acabou saindo aqui em algum lugar. Menos mal. Cara, e olha isso. Você é louco. Invocação lá, pessoal, foi de lá, ó. Foi de lá que eu vi a entidade aqui, ó. Aqui, ó. Cara, ela veio andando, ela entrou aqui, eu tenho certeza, cara. Cara do céu, olha isso. Minha nossa. Impressionante, impressionante, pessoal. Olha isso aqui, ó. Ai, cara, vem pro meu estômago, cara. A vista tá ficando escura.
A minha vista tá ficando escura, pessoal. Quem é que está aqui próximo a mim? Me diga aqui, espírito. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Impressionante, pessoal. Eu lembro da minha primeira filmagem aqui no local, aonde eu agachei aqui, eu tinha muitas velas, pessoal, pra vocês verem. Olha o jeito dessa vela aqui, ó. Olha o jeito que ela é torta, cara. Eu já vi essa vela entortando, cara. Impressionante. Algumas coisas aqui, ó, do passado, que pessoas vieram fazer algo aqui. Cara, eu vou ser sincero com vocês. A minha primeira filmagem nesse lugar, eu tive uma aparição aqui nesse local, certo? E quando eu agachei aqui para acender as velas num pentagrama, que havia um círculo no pentagrama, certo? Mostrando que algo estava preso aqui no local, feito por alguém. Muitas coisas passavam voando em cima das minhas costas. Era obscuro. Olha isso. Quem é que está aqui próximo a mim? Quis me mostrar algo aqui nesse lugar? O porquê me trouxe aqui? Faz um bom tempo que eu não gravo aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Tem um tempão que eu não gravo aqui nesse lugar. Quem é que está aqui? Opa! Olha isso! Olha isso! Cara, impressionante! Olha aqui, pessoal! Olha aqui, cara! É obscuro, mas... Opa! Nossa, olha isso! Ah, minha nossa, cara! Olha aqui, pessoal! Olha isso! Olha isso, cara! Que obscuro! Ah. Opa, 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 opa! Cara, impressionante! Ai, que sentimento forte, cara! E o odor que tem lá naquela casa veio aqui na frente, ó! Veio aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Ai. Ah. Opa, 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 opa. Opa. Ai, cara, que cheiro horrível. Opa, cara do céu, olha isso. Ai. Forte ali, olha lá, olha lá. Cara, você é louco, mano. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, sentimento de algo aqui, cara. Eu tô finalizando o vídeo, pra mim deu, cara. Até a próxima, mais uma memória sobrenatural.